Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre salário mínimo 2021. Olha só o salário mínimo, saiu de 1.045 para 1.100 e ainda tá dando o que falar, hein? 1.045 para 1.100 é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Todos os parceiros e parceiras que são inscritos no canal Cartões de Crédito Alta Renda, me chamo Leandro e venho contar um pouco da minha experiência que eu tive após as dicas do Leandro Vieira, meu xará. Antes, a minha vida financeira era totalmente instável, né? Tive problema com alguns bancos físicos, tive problemas com carteiras digitais e com o passar do tempo essas dívidas elas se aglomeraram e geraram juros muito altos, juros que eu não realmente não tive a condições de pagar com o tempo. E após eu me inscrever, conhecer um pouco do canal Cartões de Crédito Alta Renda, conhecendo um pouco das dicas do Leandro Vieira, eu consegui estabilizar minha vida financeira, consegui limpar meu nome, aumentar meu score e com o tempo consegui tirar todos esses cartões aqui, por sinal, limites muito bons. Agradeço de coração as dicas do Leandro Vieira. Continuem assistindo todos os vídeos do canal, eu não perdo nenhum, que são dicas realmente maravilhosas. Obrigado, Leandro Vieira, de coração mesmo, parabéns, sucesso no seu trabalho. E outra, não vou parar por aqui, esses cartões de crédito aqui foi só o início para eu conseguir futuramente conseguir cartões de crédito Black, Platino, com limites bons e salas VIPs aí, para me curtir de montão com a minha família, tá bom, gente? Um abraço, tudo de bom. Gente, eu tô assim, abismado em ver como que o salário... A gente não presta atenção muito nisso, né? Eu que trabalho desde criancinha, então a gente olha essa evolução do salário mínimo, mesmo assim, é uma vergonha alheia, né? Dá uma olhadinha nesse gráfico. Em maio de 2004, salário mínimo era 260. Em maio de 2005... 300. Abril de 2006, 350. 380 em 2007. 2008, 415. Fevereiro de 2009, 465. Janeiro de 2010, 510. 2011, 545. 2012, 622. Janeiro de 2013, 678. Janeiro de 2014, 724. E janeiro de 2015, 788. 2016, 880, 2017, 937, 2018, 954, 2019, 998, 2020, 1.045 e 2021, 1.100. Observem, né, essa evolução de lá de 2004 para 2021, olha, R$260 era o salário mínimo. E olha, que eu nem me lembrava, né, desse salário mínimo tão baixo que era 200 naquela época. R$1.100 hoje, praticamente você não faz nada, mas com pouco faz muito. Vocês imaginam, né, essas pessoas ganhando esse salário mínimo de R$1.100 que é para sobreviver. E geralmente, uma família, eles têm esse salário mínimo para poder sustentar várias pessoas, várias famílias, né? E é muito complicado. Só que quando você olha que o salário mínimo seria 1.088, a previsão era 1.088, e ele foi para 1.100, quando o governo quer, pode. Quando eles querem, faz, né? Vamos dar uma olhadinha nessa nota que eu acho importante para vocês. Valor nacional só para 1.100 a partir de 1º de janeiro, em 5 estados terão pisos próprios, não seguirão decreto federal neste ano. Começa a valer, nesse 1º de janeiro, o novo salário mínimo nacional de 1.100. O valor representa uma alta de R$ 55,00, ou 5,26, em relação aos 1.045 vigentes ao longo de 2020. O salário mínimo de 1.100 está acima dos 1.088 previstos pelo governo na proposta de alteração da Lei Diretrizes Orçamentárias, enviada em 15 de dezembro ao Congresso Nacional.
O salário mínimo é corrigido pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor, o INPC, e a expectativa é de que o indicador tenha alta de cerca de 5,2% em 2020. Os dados oficiais serão divulgados em 12 de janeiro, com isso será mais um ano sem alta real no salário mínimo. A maioria dos estados brasileiros segue o valor estabelecido pelo governo federal, mas alguns estados adotam um piso regional, superior ao valor nacional. Em 2021, 5 estados terão seu próprio salário mínimo: São Paulo, Rio de Janeiro, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. O salário mínimo regional serve de referência, sobretudo para os trabalhadores do setor privado, que pertencem à categoria não contempladas em acordos coletivos ou convenções como domésticos. Agora veja o salário nos estados, tá? Vamos lá. No Paraná, ainda não definiu o valor para 2021, atualmente vai de R$ 1.383,80 a R$ 1.599,40. Em Santa Catarina, de R$ 1.215 a R$ 1.391. No Rio Grande do Sul, de R$ 1.237,15 a R$ 1.567,81. Em São Paulo, R$ 1.163,55 a R$ 1.183,33. No Rio de Janeiro, R$ 1.238,11 até R$ 3.158,96. Portanto, você que vai ter o aumento do salário mínimo agora a partir de 1º de janeiro, que aconteceu, conforme eu acabei de ler para vocês aqui a matéria, terá um reajuste maior que 5% aí. Então, você vai ganhar R$ 1.100, né, conforme eu acabei de falar para vocês. E com esse dinheiro aí, eu acredito que vocês possam continuar, né, a luta, a perseverança para poder sobreviver. Uma vez que o salário mínimo ainda, no Brasil, é um salário muito ruim, né, perante a população pelo que já foi feito, né? Nós não estamos falando de benefício aqui, não. Nós não estamos falando de benefício, estamos falando de salário mínimo, né? Então, aquelas pessoas que terão esse salário mínimo acordado junto aos sindicatos e tudo mais, o salário mínimo será de R$ 1.100, tá? Conforme está aqui a nota. No entanto, né, por mais que seja R$ 1.100 o salário mínimo, dificilmente uma empresa determina o valor mínimo do mínimo, né? Então, as pessoas sempre pagam um pouquinho mais, pelo menos comigo foi sempre assim, né? Sempre eu ganhei um pouco mais que o mínimo, né? Então, desde quando eu era criança, trabalhava aí, ganhava mais que o mínimo, então eu não tive problema com o salário mínimo. Quando você olha R$ 260, R$ 300 de um ano para o outro, é complicado, né? E agora de 1.045 para 1.100, realmente teve um reajuste diferenciado. Uma vez que quando você olha o gráfico e comparar, por exemplo, janeiro 2019, né, para janeiro 2018, de 954 para 998 e de 998 para 1.045 para 2020, né? Então, esse foi o reajuste que aconteceu. E agora de 1.045 para 1.100, este foi o valor diferente de 2020, acontecendo agora em 2021, tá certo? Tá aí para vocês a nota referente ao novo salário mínimo que acontece desde o dia 1º de janeiro em todo o Brasil, com exceção desses estados que eu acabei de falar, tá ok? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, do nosso quadro e agora, Leandro, no nosso canal, Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.